Muito bem, muito bem, sistemáticos e sistemáticas, aqui estamos nós. Sim, a entrevista que não aconteceu, porque era para acontecer naquele dia, fatídico dia onde todas as redes sociais caíram, talvez um dos melhores dias dos últimos tempos. <laughs> Ficamos livres, leves, mas não soltos, né? Presos, né? Mas enfim, obrigado a todo mundo que está chegando aí. Hoje é quarta-feira, é Sistema Solar e hoje vai falar muito sobre cultura, né, acima de tudo, sobre, sobre muitas muitas vertentes da cultura, assim. Tanto da cultura que aconteceu, aí acho que a gente considera essa a gente considera essa pausa de pandemia no setor cultural que foi muito punk para todo mundo. E agora a gente é, almejando e respirando essa retomada, podendo falar um pouquinho sobre né, final de 2021, falar um pouquinho sobre 2022, assim. Sempre com as uh, guardadas, as, né, as, as devidas precauções, assim. mas legal da gente falar um pouquinho sobre tudo isso, tá bom? Então mandem suas perguntas, participem aí com a gente, manda aí no chat, o programa é ao vivo, certo? Léo Sui está aqui, ele vai mandar aqui para mim as, as perguntas e as questões que vocês tiverem também, tá bom? Então vamos começar essa resenha, hoje eu recebo aqui Alê Youssef. Como estamos, Alê, tudo bem? Salve, Felipe. tudo bem? Tudo bem. Que Youssef ou tá Youssef? Youssef? Youssef. Youssef. É, Iussef, é de... mas pode falar, Yussep. Que é descendência? Síria. Síria. É. E você tem, então. É pai, pai e mãe sírios? Não, você... meus pai, meu pai, síria, é, família síria, minha mãe, metade portuguesa, metade italiana. Legal. E a, a, a comunidade síria aqui é muito, muito, muito forte, forte, né? Muito forte. Tem um livro chamado Brimos. Sim. Um livro recente, muito legal, que fala sobre tudo. Toda... Ale, obrigado prazer é todo meu como eu falei foi ali aquela entrevista que não aconteceu naquele dia né agitado como foi aquele dia para você da queda das redes é foi um dia curioso né até pela pelo momento que eu estou vivendo e, e, e muito muito dependente inclusive das redes para divulgar esse retorno temporário do Estúdio SP exato é, ao mesmo tempo foi libertador como você disse né <laughs> a gente volta a, a lembrar um pouco de como era antes e como é. também a gente pode desenvolver projetos, trabalhos, perspectivas sem essa necessidade, obrigatoriedade de dependência e dependência das redes. Né? Então, foi, foi muito é, educativo. Eu é, tive uma experiência muito profunda na reflexão sobre a relação da sociedade com a tecnologia, da democracia com a tecnologia. Na minha dissertação de mestrado, que aliás é o tema do meu livro, que eu publiquei o primeiro livro, meu primeiro livro chama Novo Poder, uhum. Democracia e Tecnologia, e muito da, das coisas que a gente viveu naquele dia, da dependência, da influência e projetando essa dependência e essa influência para o que acontece na vida política, na, na influência mesmo é, da tecnologia na democracia, no dia a dia, no, nos costumes, na nessa construção desses mega monopólios uhum. tecnológicos que detêm tanto poder, tanta força, A gente, é, é de uma certa maneira foi um exemplo prático é, dessa reflexão que eu fiz na minha dissertação de mestrado em filosofia política que analisa a democracia e tecnologia então para mim foi importante também do ponto de vista acadêmico uhum, perfeito é que ficou mais claro né com a queda ficou mais palpável mais visível né esse monopólio como você diz assim o que caiu ali foi né, principalmente a família Facebook digamos assim a família Zuckerberg e aí a gente perde três quatro aplicativos ali no, de uma vez só né porque estão ali no mesmo exatamente poder. exatamente é impressionante esse, essa força essa influência também muito preocupante é, do ponto de vista é, da defesa de princípios democráticos uhum. da defesa de princípios éticos é, toda a história que existe em torno do debate sobre fake news Exato. sobre como essas fake news são alimentadas e o quanto elas são boas inclusive para o crescimento dessas redes né isso tudo a gente teve na verdade uma aula prática intensa um intensivão absurdo no Brasil com esse pesadelo que nós estamos vivendo com esse governo federal e com tudo isso que foi construído a partir de uma grande mentira e, e que gerou essa polarização etc. Como todo mundo sabe disso esse desgoverno esse né? desgoverno federal e você acha que para as próximas eleições a gente vai ter ainda esse, esse ambiente quente de fake news? Assim, ou você acha que as pessoas estão um pouco mais vacinadas nesse sentido? Assim, eu, eu acho que a gente tem uma vulnerabilidade muito grande, como qualquer país tem, é, diante dessa dependência das redes. Eu acho que por mais que existam ele, é, instrumentos de controle nas principais redes maiores agora, com esse discurso né, é, pós-Trump e, e e agora no Brasil, pós-Bolsonaro e todos esses outros populistas de ultradireita que fazem esse tipo de ação nociva nas redes. É, entretanto, a gente percebe também movimentações muito claras de quem quer usar a fake news, quer usar a, a estupidez, a barbárie como arma política. Uhum. É, a gente percebe uma movimentação muito grande para eles driblarem esses. esses esses controles, inclusive migrando para redes que não têm controle ou que se vendem como territórios livres anárquicos ali. e livres uhum. para que isso aconteça. Então, a gente tem uma, uma ação que se dá também, se dá nas redes, é, digamos assim, tradicionais hoje em dia, mas uma ação também que se dá pela, pela, pela construção de grandes sistemas de comunicação direta a partir dos, dos aplicativos de mensagem. É, e que é, burlam e ultrapassam qualquer tipo de possibilidade de segurança. Né? E de segurança. Então, na verdade, a gente está assistindo agora essa movimentação para se construir aí exércitos é, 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 de, de robôs e de replicadores nessas, nesses ambientes menos controlados. Isso, com certeza, é o pior cenário nesse sentido de garantia da democracia uhum. e, da, e, de, uma, e de, uma, de um processo eleitoral. Mais justo, mais pleno. A gente viu isso nessa absurda nessa absurda fake news espalhada pelas em relação às urnas eletrônicas. A gente vê isso todos os dias com, com é, grandes é, escândalos ou grandes barbaridades que são faladas para desviar a atenção de outras. E, e são etc. estratégicas, né? são, são em dias muito pontuais, em horários muito pontuais, porque há um conhecimento. É, assustador, né? Porque há um conhecimento e um domínio sobre essas ferramentas e essa tecnologia, assim. Então, o combate a isso é quase que mais conhecimento sobre aquela ferramenta. Porque se eles já estão burlando o sistema da segurança, né? Se eles estão conseguindo criar bots em sistemas que ainda permitem esse tipo de coisa e tal, é preciso mais conhecimento para conseguir parar aquilo, né? Uma... Sem dúvida. Aliás, a corrida vai ser longa. A né? gente tem que louvar. Todas as pessoas que fazem dessa luta uma luta diária, uhum. porque é um exercício cotidiano de denunciar, de mostrar, não, a gente não pode esmorecer, a gente não pode simplesmente normalizar esse tipo de ação. Então é muito importante a gente ter essa, esse grande, essa grande parcela de pessoas que está diariamente de, de olho, de olho é, denunciando, alertando, por mais que seja repetitivo às vezes as pessoas estão nas suas próprias redes, ficam falando pô, mas que chato, uhum. toda hora o mesmo assunto, estão dando visibilidade tão dando é, visibilidade pro cara tal, tem que falar, é justamente tem que isso, alertar, né? porque quanto a, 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 o, o, esse lado esse lado nocivo trabalha muito com esquecimento, com Perfeito. a normalização. Perfeito, né? exatamente, essas estratégias obscuras. Bom, é Ale, a gente vai passar por muitos assuntos aqui, a gente tem, tem, tem para falar, é... a gente tá falando agora já um pouquinho de política, queria aproveitar então aqui que a gente já tá nessa, nessa seara e, e te perguntar assim, como foi a sua passagem ali pela Secretaria de Cultura de São Paulo, é... como você sente que entrou e como você sente que saiu assim, sabe, com... É... O que sente uma pessoa que ocupa esse cargo, assim, como, como, como é o, né? Como fica o seu coração na hora que você sai, assim? Fala um pouquinho. Bom, é, na verdade a, a política sempre fez parte é, da minha vida, né? Desde a época é, de Grêmio estudantil, passando por presidência do, do centro acadêmico da faculdade de direito. Qual era a faculdade? Mackenzie. Mackenzie, Mackenzie fiz direito no Mackenzie. Aqui do lado. Aqui do lado, é, E da militância. É, política partidária, né? Eu fui, do, fui muito tempo filiado ao PT, fui da Juventude do PT, participei é, ativamente da construção é, dessas estruturas políticas voltadas para a juventude, no sentido de estratégias de construção de políticas públicas que envolvessem os jovens, né? E por isso eu tive a a, a honra de ter sido convidado pela prefeita Marta Suplicy uhum. é, para Assumir a coordenadoria de juventude da Prefeitura de São Paulo. Então, eu, muito novo, tive essa experiência bastante intensa de já trabalhar no, no poder público. Quantos anos você tinha aí? Ah, eu tinha 26 por aí, Cara, 27 que experiência anos. Experiência legal. E a, a, a experiência foi muito rica porque naquela época você tinha basicamente dois tipos de discursos e de narrativas que falavam sobre políticas para os jovens. né? Uhum um deles era muito restrito a ambiente do movimento estudantil, né? E o, o, existiam aquelas pessoas e eu fazia parte dessas pessoas que questionavam é, é, uma política partidária ou os partidos políticos ou o jeito que a política daquela época era feita é, só voltado para o movimento estudantil que a gente achava aquilo muito limitador uhum. e a gente buscava então é, lutar pela Inclusão do comportamento jovem na construção da política pública. Né? Então, a gente viveu uma época muito intensa de muitas atividades, de muitas é, ações relacionadas ao comportamento jovem é, naquele comportamento emergente ali entre 2001 e 2004. Aí você pode citar aqui a consolidação do hip hop no Brasil, a explosão da arte urbana é, na cidade de São Paulo, o skate como forma bastante Referencial do comportamento da juventude, outras formas, é, outros estilos, a música eletrônica, muito forte na periferia, o, o drum and bass, muito forte. Então, todas essas coisas é, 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 que, que, que existiam naquela época, as novas mídias, as, as revistas novas, os, as revistas é, é, direcionadas para grupos. Então, é, nós criamos ali um trabalho muito intenso. É, de aproximação dos diversos grupos juvenis da época para pautar as políticas públicas. E nós fizemos muitas coisas legais é, que até tem consequência nos dias de hoje. Eu acho que o, a, a força que se deu para o grafite naquela época gerou uhum. essa geração tão potente. Uhum. A força que se deu para o skate naquela época. Eu lembro que a gente, tinha, a gente construiu 64 pistas de skate. Caramba, 64 em São Paulo. Em São Paulo, a gente fez uma pesquisa naquela época que mostrava que o skate era o segundo esporte praticado. Na cidade, e, e por isso in, in, fomos atrás desse, desse, desse caminho, né? E fizemos grandes paradas de música eletrônica, festivais de é, Semana Jovem, Agosto Negro de Hip Hop, que foi o maior festival de hip Hop já realizado na América Latina, se não me engano, e com vários parceiros que naquela época estavam iniciando suas caminhadas, estavam iniciando suas, isso seus, isso. suas trajetórias. Se eu citar, por exemplo, alguns. É, os gêmeos, eles estavam atrás de muros para pintar na cidade, autorizados, é, para fazer grandes intervenções, veja só. Né? Para não ter que correr é, depois, o, e fugir, O, né? o Chivites também, O Chivites, um, né? o Espeto, o Binho, uhum. Tinho, to toda aquela geração. É, o, é, o KLJ era um, pa um parceiraço e o X fazia uma parceria para fazer o Agosto Negro, o Taíde. Né? É, você fazia articulações. Com as rádios naquela época as rádios eram muito importantes verdade. na articulação na, na, divulgação é, na, divulgação dos, na divulgação dos eventos né enfim era um outro momento é grandes parceiros e personagens né, desse universo acabaram me influenciando bastante porque eu depois que eu cheguei ao final dessa minha tra primeira trajetória política uhum. aí que, que depois nós vamos falar da segunda ato. No primeiro ato <laughs> eu é, quis de, é o que na verdade percebi que era isso que eu queria fazer. Eu queria, eu queria ser um daqueles personagens que estavam fazendo essa movimentação tão intensa da cena cultural jovem da cidade. Então, a cultura jovem é, e a cultura urbana sempre, é, naquele momento, se consolidou como minha grande paixão. E aí eu é, é, resolvi então é, para me, me me enfiar nesse universo, claro, né? buscar um, um, uma, uma, uma saída, uma, uma alternativa, sair da, da, da vida pública, sair da vida política, mas não deixei a vida pública, sair da vida política e fui construir ali o que eu achava que tinha que ser uma espécie de centro cultural. Que fosse conectado com todas essas cenas urbanas e que tivesse que abrisse espaço para aquela coisa emergente maravilhosa que eu estava vendo na cidade à noite bombando os artistas, os DJs, o desejo de São Paulo se incluir no mundo como uma capital é, um da cultura cosmopolita. cosmopolita. Né? E aí foi quando nós, é, eu acabei junto com Maurício Longobardi, meu querido é, amigo que já nos deixou, mas que eu tenho muito carinho por ele, foi meu grande irmão mais velho. E com o Google Streuter nós abrimos a, a primeira versão do estúdio SP em 2005, logo depois dessa passagem no governo da Marta Suplicy. Que não era na Augusta, era ali, correto? Era na, era Vila, na Madalena. Vila Madalena. Madalena era né? na Rua Pereira da, da, é, Pereira da Rocha, lá na Vila Madalena, e era um sobradinho, totalmente improvisado, com pouquíssimos recursos. Uhum. Mas com muita verdade, né? E muito no boca a boca, hum. né? Que funcionava assim. Eu lembro que a, eu tava na MTV na época e é. imagina a galera da MTV adorava o estúdio. É SP, na verdade, né? se, eu, se você parar para pensar a primeira semana de a, a, ações do estúdio SP, o primeiro mês, não dá nem para acreditar, porque assim você tinha o. Uma noite de teatro hip hop que não se chamava islã ainda, não se chamava as performances improvisadas, ba baseadas na, no ritmo e na poesia que, tão, que originam o islã hoje em dia é, era fe é, foram, foram feitos pelo. Era, era, era o Eugênio Lima, Roberto Estrela Dalva. Aí você tinha a noite de audiovisual, que era um coletivo ali, começando na Vila Madeira, que era bijari. Ah. Aí você tinha a noite de rock. Que o Lúcio que chamava Rockload, em referência ao blog do Lúcio Ribeiro, Não, que era, era Popload. Pop Load. Ele discotecava. <laughs> e a primeira banda que se apresentou lá durante uma temporada foi o Cansei de Ser <laughs> Sex. Foi l... começando tava... a. Não, na verdade o Cansei de Ser Sex estava é, é, antes do Miranda, o gr... saudoso Miranda, é, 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 produzi-los. Ou seja, o Miranda conheceu o Cansei ali naquele palco. É, vendo aquilo e tal. E, e os sábados eram do, institu, era um do Instituto, com o Zé Gon, DJ residente, o Ganja no palco articulando... Não, a galera. Todos esses artistas incríveis. Então foi muito impressionante é, a força daquele primeiro momento e já dava uma noção do que ia virar o projeto. Né? Quanto tempo fica de, de estúdio? Ali na Vila Madalena? Ali na Vila. Vila fica até o final de 2007 tá. e vem para Augusta em dois, começo de 2008. É, já... Com, uma, com, uma, com um salto quântico em relação à estrutura, em relação à articulação da cena, em relação à própria, à própria construção de uma cena que já era viável, inclusive já chamava público, já se, se autogestionava, auto se, né? se autoalimentava. As redes sociais já estavam mais não. quentes, não? não? Não, não tinha rede social. Na verdade. Muito incipiente ainda. O um Twitter, impacto, talvez, ali. É, o Twitter, é, 2009 um pouco. O Twitter começa. É. Na verdade, é, é curioso porque o Cedo Sentado, que é o projeto de lançamento, de plataforma de lançamento dos artistas, começa na Vila Madalena. E naquela época são lançados pelo Cedo Sentado. A Malu Magalhães, a, a Thier, a Tulipa, o Thiago Petit, o Marcelo Janessi, um monte Nossa. de artistas que depois, quando chegaram na Rua Augusta, já estavam tocando na noite é principal. Verdade. Então, foi um laboratório que formou público para a Rua Augusta. Por exemplo, foi no camarim do Estúdio SP da Vila Madalena que eu ouvi o Mombojó conversando com o China, depois de um show do Mombojó, sobre a necessidade, a ideia e o desejo de fazer Uma Noite em Homenagem ao Roberto Carlos. É o Rei, né que foi o projeto deles. Exatamente. É. Tem várias histórias desse tipo. E foi ali, naquele palco da Vila Madalena, acanhado, que a gente teve uma essa, essa esse presente que a vida nos deu de ser ter sido o palco de lançamento do primeiro disco da Cell. Né? É, e que estava começando também, ninguém conhecia também e tal, e que hoje, agora é, nessa retomada que nós vamos fazer é, temporária do Estúdio SP, temos aí essa belíssima é, é, notícia que é a própria Cell fazendo o show. 15 anos depois dela Isso ter lançado é louco, o primeiro problema. disco no Estúdio SP na retomada. Então, Porque o Estúdio SP volta, pessoal. Volta é. agora dia 19 de, de novembro, é, Correto. A partir do dia 19 de novembro, primeiro show aberto ao público. E vai funcionar até o último dia. De dezembro de 22. Então 22 é uma de volta dezembro. temporária. o ah, tá, último dia de 2022. 2022, isso. E aí é uma volta temporária. A, a programação está maravilhosa, uma programação que nós lançamos já novembro e dezembro agora. É, mas, ó, voltando ao nosso assunto, que eu, eu escapei aqui é, porque você está meio aqui é, misturado. Aqui é assim, vamos as coisas. <laughs> voltando ao nosso assunto, a, a política então fazia parte tal. Tá, eu saio, faço estúdio, faço também um projeto maravilhoso na paralela do estúdio projeto que até rendeu um prêmio muito importante, é, que eu ganhei junto com meus parceiros, Hermano Viana, Ronaldo Lemos e José Marcelo Zac, que foi o Overmundo. Ah. E tinha o um Navegador também? O no... Navegador veio depois. Ah, ah, tá. Os mesmos que fizeram Navegador na Globo News, antes fizeram um projeto que foi a primeira rede social colaborativa do Brasil, chamada Overmundo. Uma rede que era para era, foi construída... Na época do governo Lula, na época que o Gilberto Gil, mestre Gilberto Gil, era ministro da cultura, que saudade, <laughs> é, a gente queria uma rede para fazer a difusão cultural. É, a gente já tinha a tecnologia espalhada por todo mundo para fazer as próprias gravações em casa, mas nós ainda não tínhamos as redes sociais que fariam a difusão. Ah, claro, a distribuição. A, a distribuição. Então o governo Mundo veio com, com essa proposta de pegar. A cena fora do eixo, totalmente, é, não apenas as novidades de Rio São Paulo, BH, tá, mas de todo o Brasil, para difundir as músicas, os eventos, as atividades, etc. E esse projeto ganhou o Golden Nica, que é o maior prêmio de arte digital do mundo. É, para você ter uma ideia, no ano anterior, na categoria que o Overmundo ganhou, que foi Comunidades é, é, de Redes, Comunidades de Internet, no ano anterior, quem ganhou foi a Wikipedia, e no ano seguinte, quem ganhou foi o YouTube. Está é, e a gente fez essa. essa a gente tem esse troféuzinho, o Golden Nick, fomos eu e o Ronaldo Lemos receber lá em Linz, na Áustria, que é lá onde acontece esse festival anual. E quem é da comunidade da arte digital? Da arte tecnológica, valoriza demais esse prêmio. Então, nós tínhamos. O, eu fazia o estúdio SP e fizemos esse grande projeto também naquela época. Muito focado em cultura, né? As muito focado em cultura. as duas coisas. É. Esse projeto rende o navegador, assim? Ele acaba. É, esse projeto rende o navegador, porque o hermano Viana, que é um dos principais antropólogos do Brasil, uma referência para mim, um grande amigo, um grande irmão, ele ele articulava, ajudava muito o Gilberto Gil. Naquele momento é, inicial do governo Lula, e ele é, é, nos apresentou, Ronaldo, Zé Marcelo e eu é, para construir um projeto em conjunto, buscando as características de cada um, Ronaldo, com uma. Ex, super expert até hoje, grande nome da, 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 da relação do direito com a tecnologia do Brasil, Esteve né? aqui, Ronaldo. É, o, o Zé Marcelo, um grande articulador das organizações não governamentais, naquela época tinha feito o, o Sol da Paz, uhum. o até hoje, hoje em dia dirige o GIF e tal, todas essas instituições. E eu vindo com essa, a, a, essa coisa da cultura urbana, da, da noite, da força é, da, da cultura alternativa na cidade de São Paulo, o Estúdio SP, papapá. Então. E também tive a, a, a participação política ali na Coordenadoria da Juventude no Governo da Mar. Então, tudo isso somou um grupo, acabou formando um grupo super legal. E aí fizemos esse overmundo, foi muito bacana, e depois, é, é, um tempo depois, aí depois que eu fechei o Estúdio nós iniciamos o navegador na Globo O navegador Globo News. era muito legal. Eu acho que foi uma das primeiras vezes que eu tive contato com você, com o Ronaldo Lemos, e eu assistia direto. E, Léo, tinha uma. E, e, o, o cenário deles era uma, era uma era uma, TV de plasma touch. É isso, exatamente. De, e aí tinha uma câmera lá de cima, então eles Sim. às vezes. Ah, vamos mostrar isso aqui. E eles iam mexendo, cara, na tela. Era maravilhosa aquela aquela é. mesa. O que, que era aquilo? Aquilo era uma técnica de edição maravilhosa. Ah, <laughs> maravilhoso! Olha, fomos surpreendidos. Não, na verdade tinha essa mesa, mas dava pau o tempo todo. Justo. Nossa, senhora. Justo. Hoje mas hoje em dia talvez fosse até mais fácil fazer essa tecnologia. Ah, com certeza, mas foi muito inovadora. Estou brincando, claro que a maioria das vezes funcionava e foi uma grande sacada da querida Eugênia Moreira, então diretora da, da Globo News, de colocar não só esse esse cenário, essa tecnologia para um programa que falava sobre inovação, mas apostar na vanguarda da vanguarda uhum. da vanguarda, falamos uns assuntos mais. É, a, mais é bem para frente. Cabeçudos, tô digamos tô assim, para a época. Pronto. Então foi muito interessante. Nós fizemos 100 edições no navegador. 100 episódios, 100, olha Que legal. 100 episódios. Então, recebemos muitos convidados, etc. Até outro dia, estava postando. Postei uma foto com a Regina Casella, na, na mesa com a gente, que fez o, o episódio de comemoração de um ano, e uma foto com o Gilberto Gil, que foi o último episódio. Nossa, Mas foi muito bacana legal. mesmo, muito legal. E aí você acaba voltando. Então a gente pode dizer que então tem essa jornada. Não, no meio dessa jornada ainda vem o, o carnaval. Claro, aí que tá. Eu acho que tanto o Estúdio SP como o Acadêmicos do Baixo Augusta, né? Que foi fundado ali dentro no Estúdio SP por esses 30 amigos fundadores, frequentadores do Baixo Augusta, que queriam disputar a rua com os carros. Né? A gente, <laughs> nossa, nossa grande, nosso grande objetivo. A ideia do Baixo Augusta surgiu, do Acadêmicos do Baixo Augusta surgiu quando a gente discutia numa mesa, aliás, num casamento de um, de um, de um, de um amigo nosso, de um, desses, de um desses fundadores, numa mesa assim, pô, mas a gente tinha que dar um jeito de ocupar a rua. Uhum. Ainda muito incipiente aquela discussão sobre direito à cidade. A gente tinha que ocupar a rua. Como é que a gente ocupa a rua? Como é que a gente tira os carros? Como é que a gente transforma Augusto num boulevard? E aí isso... É, é, então surgiu a ideia. Então, por que nós não fazemos o carnaval? Mano, carnaval em é São Paulo? Como claro. assim? É, então... Foi muito forte, desde o início, a ideia de você, a partir de uma turma de amigos, a partir de um, um coletivo, mesmo que pequeno, é, trazer uma, uma, uma verve, uma chama ativista hum. que juntava é, aqueles, aquelas pessoas e em benefício do direito à cidade. Né, a coisa bonita que tocou ao longo desse tempo o coração. É, dos paulistanos de né gente. de muita gente então a gente durante o período do estúdio SP é, é, nós, nós fundamos o Acadêmicos do baixo Augusta o Acadêmicos do baixo Augusta começou sendo autorizado é, a desfilar na calçada pra você tem uma ideia da tradição carnaval da carnaval de rua na cidade sim não existia e, né? no primeiro desfile que saiu do Sonic aquela casa que tinha na Bela cinta que é do alenataci que era do anataci que inclusive hoje é meu sócio no Estúdio SP, e é um dos fundadores e atual presidente do Baixo Augusto, até o Estúdio SP. Ah, vocês podem desfilar pela calçada. Quando chegou na Augusta, cara, tinha pelo menos umas 5 mil pessoas logo no primeiro desfile, já parou a rua tal, chegou. É mesmo no primeiro já tinha umas 5 mil pessoas? Já tinha umas 5 mil pessoas. Caramba. Existia uma, uma vontade ali reprimida, pelo menos pra, é, entre os mais festeiros, né? Justo. A gente saiu no pré-carnaval e aí chegou no, no, na frente do Estúdio SP. E chegou um, um, um sargento, acho, da polícia ali. Que eu, eu, eu usava. Eu, naquela época, eu, a gente tem essa brincadeira: tem o presidente, tem os ministros. a confusão, desgraçada, <laughs> engraçada. Com todo de amigos, né? Sim. Carnaval. E aí tinha lá escrito presidente na minha camisa. Você que é o presidente? Eu falei, pô, sou, eu né? Sou. Então, vem pra, Você tem que ir para DP, porque é um absurdo aqui, sim. É um absurdo isso que tá acontecendo. Olha, o senhor me desculpe, porque lugar de pessoas na calçada lugar de rua é, é, lugar de rua é, o lugar, a rua é lugar de carro sim, sim. aí eu falei Pô, essa a fra... visão do carro visão né? e aí quando eu estava sendo colocado no chiqueirinho ali da Parati na época Olha. chegou o, o doutor Augusto Botelho e a doutora Mara Natassi que faziam parte estavam lá comemorando celebrando e falaram, não peraí, aí não pode prender tá não seu quê me liberar <laughs> Primeira confusão do. Mas olha que legal, se você fizer uma, uma linha do tempo, daquele momento em 2010, para a partir de 2018, quando nós passamos um milhão de pessoas na rua, né? E o que a gente viveu em 2020, com 15 milhões de pessoas no Carnaval de São Paulo, quase 700 blocos, um apoio de 90% da população, a compreensão da importância econômica e social. Do carnaval, na geração de emprego e renda, etc. Então, foi uma maravilhosa história que até hoje eu me belisco para acreditar que nós fomos, de alguma forma, nós, o coletivo do Baixo Augusta, é indutores Com desse certeza. processo. Né? Então, Com é certeza. muito emocionante fazer de uma isso. São Paulo que ficava deserta na época de carnaval, né? Assim é. era, era era realmente culturalmente, são ninguém ficava em São Paulo. Para essa mudança completa e engraçada, porque muita gente ia para fora de São Paulo, hoje em dia as pessoas vêm para São Paulo Exatamente. passar o carnaval em todo dois, o roteiro. Né? É, em 2020 gerou 2,8 bilhões de reais para a economia da cidade o carnaval de rua. Né? E a gente está falando em 15 dias aí? Quanto que a gente está é, falando? É pré-carnaval, pré carnaval e dois dias de pós-carnaval. Ah. É um período de, de três finais de semana. E aí você viu uma explosão de um monte de blocos, né? Sim, sim, foi muito bonito de ver, né? Vários desses blocos que hoje são muito grandes e importantes surgiram até do próprio Baixo Augusta, de frequentadores do Baixo Augusta, de outros blocos do do outro eixo que também foi importante para a construção do carnaval, que foi o eixo da Vila Madalena, né, que tem lá o Casa comigo, tem blocos emblemáticos ali que foram precursores ali daquele movimento, né? Agora, é muito interessante porque é, talvez o carnaval tenha sido a primeira luta social é, é, de, de disputa pelo direito à cidade, de mudança do imaginário, que tenha vencido a batalha e, e, com, essa, e com essa vitória, acabou é, abrindo portas para várias outras manifestações que tem a cidade como plataforma. É muito legal a gente pensar nisso, né? A gente tem que lembrar São Paulo como uma cidade que vivia naquela época uma espécie de Guerra Fria. Uhum. entre aquelas pessoas que achavam que a cidade era voltada para o business, para o negócio, para o desenvolvimento, para os carros, era uma cidade de dormitório, vou fazer minha vida aqui, vou morar em outro lugar depois Perfeito. contra aquelas pessoas que acreditavam numa cidade ocupada pela, pela arte, pela cultura, uma cidade mais humana, mais colorida, mais diversa, mais bonita, que é o que é uma cidade ocupada, uma cidade ocupada pelas pessoas, ela é muito melhor para se viver, por todas essas características então, é, é, essa Guerra Fria se estendeu. O carnaval, o movimento do, ciclo, do cicloativismo, uhum. o movimento é, é, das festas de rua, todos esses movimentos que tem a cidade como plataforma. As paradas. As paradas. Né? paradas as artes nos, nas empenas, que a gente fez tantas agora, né? é. na passagem pela prefeitura, tudo isso ainda era muito rechaçado. Uhum. O pensamento conservador ainda achava isso. É, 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 era, confundia isso com sei lá o quê. Os grupos de moradores, os grupos né? de moradores, que, os consegues, as, né? as associações de moradores, as associações uhum. comerciais. O um pensamento muito conservador. A gente não pode esquecer da origem é, desse pensamento, que a origem desse pensamento tem uma base no malufismo. Né? O malufismo foi muito. Muito impactante na construção da, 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 da nossa sociedade aqui em São Paulo. Então, essa, essa, essa pressão conserva, do conservadorismo, muito antes de existir o bolsonarismo, aqui em São Paulo já existiu o malufismo. Né? Então, essa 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 luta social foi muito forte. Então, a gente está falando de cultura, mas uhum. nós estamos falando de política. Uhum. A gente está falando de projetos privados, mas nós estamos falando de projetos privados com natureza pública. O Estúdio SP. É o estúdio SP, uma casa, uma casa de música, uma, um centro cultural com natureza pública, Perfeito. porque forma público para novos artistas, renova a cena. E o bloco de carnaval, o Acadêmico do Baixo Augusto, é essa explosão. Claro, de... e ele é, gratu... ele é gratuito. É, são né? gratuitos. Ou seja, ele, ele, ele é privado, mas ele é gratuito. É, são assim. essas naturezas públicas que eu é, acho que eu consegui pública. sempre trazer para os meus projetos, assim de alguma forma. Perfeito. E, e, e a título de curiosidade, o que, que você acha do Paquembu? Como você enxerga essa. O Paquembu agora né, estando como uma, uma, uma concessão né, de 35 anos. É porque você falou do, do Maluf. Eu, eu me lembro que o Maluf ele fez algo muito assim, é, é, frio também no Paquembu. Foi o tobogã, que na minha visão é algo... né? Ele, ele tampou ali a junção entre clube e Paquembu. É, tirou a coxa acústica. Né? se tirou a concha acústica ah. arquitetonicamente, que era linda e tal. E agora eles derrubaram de novo o, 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 o tobogã e vão unir de novo né, e juntar... E eles têm, é, a, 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 o Eduardo Barella já esteve aqui, inclusive, ele tem essa, essa como você falou, como é que é? A, a, ele é privado, mas ele tem a natureza pública. A natureza pública assim Como você enxerga é, um Ibirapuera? A concessão, ela, ela tem que, ela tem o dever de ter a natureza pública. Hum. não né? Uma concessão, quando você faz o termo, o termo de concessão, quando acontece esse instrumento de concessão, a concessionária tem que zelar e tem que entregar para a cidade. É, essa Entendi. natureza pública, né? então eu acho que a gente precisa, eu acho válido esse tipo de, de instrumento, uhum. acho esse tipo de parceria público-privada importante e é ao, me, ao mesmo tempo a gente tem que ter muito cuidado e muito zelo para que não haja é, para que essa natureza pública não se perca, né? digamos assim. Então a Justo. gente tem que aguardar os projetos para ver o que vão acontecer nesses espaços. Tem que ficar de olho, né? Tem que ficar As de pequenas olho. movimentações. Que agora eu vi que no Ibirapuera eles vão cobrar alguma coisa, não, não sei. Eu não estou acompanhando. Vai ter algo cobrado. Então já, já tinha esse debate nas redes sociais. Pô, mas aí tá vendo, né? A questão da privatização e tal. Da exatamente, né? exatamente. Mas é isso. Eu acho que a gente tem, é, quando a gente tem essa, essa, esse, esse espírito, essa vontade, esse desejo de trabalhar. Também para a sociedade, envolver a sociedade, buscar desenvolvimento social, econômico é, para as pessoas que mais precisam, movimentar as cenas. A gente tem que ter a clareza é, das dificuldades que a gente vai ter, dos desafios que a gente vai enfrentar, e também zelar para que é, espaços emblemáticos que estão na nossa memória afetiva eles não se percam, eles permaneçam. Podem permanecer de outra forma, com desonerização do próprio poder público para isso. Mas que eles permaneçam é, sendo importantes na, vi na vida da cidade. Né? E eu acho que isso tem a ver com várias coisas, né? inclusive é, com, essa, com esses lugares emblemáticos, mas também com bairros ou com territórios culturais da cidade. Né? Porque a especulação imobiliária Ótimo. é absolutamente nociva na cidade de São Paulo no que diz respeito à transformação das vocações culturais da cidade. O que a gente vê no Baixo Augusta. É, que a gente teve aquela, aquela, grande, aquela grande explosão de especulação imobiliária derivada do plano diretor o último que foi aprovado e agora que está sendo revisado agora na Câmara dos Vereadores pela própria lei né, que prevê essa revisão agora. É, é, a gente tem que ter muito cuidado para não acabar, não aniquilar com os lugares, as os tradições. Os as praças. E às vezes as, as casas, casinhas também, as né, ca claro, as as casas. E as casas, os bares, os restaurantes, as padarias. As arquiteturas. As arquiteturas, né? a, a, a vida da cidade, né? Então. Você vê, não é to... quase todo dia tem notícia de algum lugar que vai fechar porque está construindo um prédio no aonde. na Total. Vila Madalena agora todo dia estava vendo várias dessas notícias, lugares emblemáticos de música sofrendo. Isso acontece no mundo inteiro porque a especulação imobiliária é muito feroz, uhum. é, e a gente precisa ter um, levantar uma bandeira de resistência em relação a isso, né? por isso também. Nós resolvemos voltar para o mesmo imóvel do Estúdio SP na rua Augusta. Como foi conseguir aquele lugar? Foi fácil? Eu imagino que não, né? Cara, foi uma loucura, porque é, nesse exato momento a gente está debatendo, a cidade debate a revisão do plano diretor é, e soma, isso somado com a, com a pandemia que quebrou. Foi muito, muito difícil para toda a economia criativa, de uma hum, forma em geral, mas total. bares, restaurantes, casas de show, casas de música, né? todas essas. Aquele trecho, inclusive, o, o né? O Baixo da, Augusto é, em si. É. Isso gerou centenas de placas, aluga-se. Né? E, é, é, então, é, foi uma espécie de corrida contra o tempo. Quando a gente decidiu fazer o projeto, me pareceu muito importante tentar. Nós passamos ali na frente, estava para alugar, e quando nós fomos. Fazer a primeira conversa com a proprietária, que obviamente também lembrava, tinha uma memória afetiva do estúdio, foi muito mais fácil, etc. Ah, que legal. Ela estava em negociação com uma incorporadora já. Ela estava, porque ela era dona de dois grandes galpões. Ela até é dona de vários imóveis aqui na cidade, mas estava do, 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 é dona de dois grandes galpões gente. que ficam geminados lado a lado. Uhum. E aí, é, a gente. É, Conversou com ela sobre isso, sobre essa tendência, e ela achou muito legal o projeto, achou muito importante para a rua, para a reconstrução daquele caldeirão cultural. Muito legal, um agradecimento a ela, então. E você sabe uma coisa muito legal, cara, é que depois que a gente anunciou, várias dessas placas de alugas já caíram, né? Então você tem uma indução do, do empreendedorismo então, paulistano. Há uma forte. responsabilidade na, na, na volta em implementar um projeto. Isso, tem um monte de gente que já está abrindo bar, abrindo restaurante, abrindo. E você tem. E a força da cidade nesse lugar empreendedor, né, uma coisa maravilhosa. Só, e nesse, é, é O empreendedor cultural da cidade, né, que se vira nos 30, que faz tudo, que trabalha no giro, arrisca, que corre né? atrás, que arrisca. Isso é muito característico da cidade de São Paulo, é muito forte. E você acha que. A partir, ou seja, né, também algumas plaquinhas ali estão caindo porque ao ver que o Estúdio esse por exemplo, a minha sensação quando eu vejo que o Estúdio SP está é voltando, eu sinto que as coisas estão voltando. Não ali, é sabe? isso, Você é. Falou, Opa, então tá, então é isso mesmo. É sabe? isso. Eu até no, no vídeo que eu gravei para divulgar a volta eu falava, a gente vai é, diminuir essas centenas de placas com o estímulo que a gente vai dar para muita gente voltar para a região e os próprios empresários que têm coisas lá. Comerciantes e tal, gente da noite, falei com vários deles é, para construir pontes, tra, a trabalhar em conjunto. De, né? Bora voltar, né? Bora voltar, bora valorizar ah, a cultura. Legal. Fazer, usar essas casas para serem relevantes culturalmente, todas elas, né? É, não é só a cena musical do uhum, estúdio, uhum. mas tem que ser a cena clubber, a cena Sim, teatral, tem que, tem a cena teatral, cinematográfica, a cena, né? Exatamente, é, tem é. que ter um, um, uma forma sinérgica. É claro que. O fato de eu ter sido secretário de cultura até pouco tempo, isso me ajudou muito também nessa nessa articulação e acho que até na construção desse projeto, né? Mas é, é, essa visão é, holística de uhum. como exercer o papel é, cultural na cidade é muito importante, né? Então é, acho que a gente está falando de retomada porque a cultura foi a primeira a entrar e vai ser a última a sair em sua plenitude da pandemia, o setor cultural. Então você tem que apontar para o futuro, induzir, havendo possibilidade sanitária, obviamente, Perfeito. com todas as Segurança, regras e seguranças, você tem que apontar para o futuro. Então você tem que exercer um papel de liderança nesse sentido também, né? E também por outro lado fazer o que acabei de dizer, essa resistência em relação ao território cultural, porque não dá para você fazer ação cultural sem a garantia do território cultural. Existir permanentemente. Os espaços. Tal. Né? Os espaços, uhum. o bairro, a vida, uhum. a, a, a cena, depende desses lugares boêmios, transgressores, a, quase anárquicos, que é daí que, que surge a flor, né? é a terra para surgir a flor. Da, da renovação cultural e da cidade cosmopolita. Claro, né? porque muitas vezes em uma dessas mesas é que nasce, em, nasce um disco, nasce uma peça, nasce um filme, nascem é, parcerias. Exatamente. E, né? e quantas histórias que a gente ouve hoje em dia de rock nacional, assim, da, da, da cultura em geral, os podcasts com a explosão, tem muita gente contando histórias, né? E você vê que muita coisa aconteceu na, na cena efervescente das coisas. Titãs, Paralamas do Sucesso, né? toda aquela cena ali do rock dos anos 80, então, nascendo dentro de cenas... E dentro de agitadores culturais e tudo isso, né? É, se você pegar a história do, da música americana dos anos 60, dos anos 70, ela se deu ali no que hoje é o Sorro, que é muito diferente do que era o Sorro, Perfeito. numa casa chamada CBGBs, né? Na Bowery, Nova York, num lugar absolutamente perigoso, Ótimo, né? E é. aquilo tudo. Olha só que, o que aconteceu com aquele lugar depois de tudo aquilo a partir né? daqui a partir né? daqui com o Andy Warhol com Basquiat com Lou Reed com toda a cena do, O skate do era punk, muito presente ali também com, e essa galera, com essa e com galera com isso aconteceu em vários bairros do mundo né pode, pode, podemos citar Short em Londres podemos citar uh -huh, tem Berlim também, Kreisberg, Kreisberg, né? Kreisberg, em Berlim em Kreuzberg, em Berlim podemos citar enfim agora é Williamsburg depois Greenpoint depois Bushwick em Nova York que vai indo vai mudando né tem tem várias coisas e São Paulo tem os seus lugares, sempre teve. O Baixo Augusto é absolutamente central é nesse um processo. É um desses lugares que você citou, é, é um desses bairros que você citou dos outros Exatamente. lugares. é O Baixo Augusto aqui em São Paulo, com certeza é também, como é. a Vila Madalena. Né? Exatamente. E tem um terceiro elemento, que é super legal de falar também, que é o seguinte: isso tudo acontecer, ou pelo menos a maioria do projeto, que vai até o final de 22, né? o estúdio SP abre temporariamente até o final de 22. Nos, na, no ano em que se celebra o centenário da Semana de Arte Moderna. Porque um lugar com essa característica, ele é por, por sua própria natureza um lugar que vive de antropofagia, na, na teoria mais oswaldiana possível, na, lo, na lógica em que você faz as misturas, faz os encontros, a partir desses encontros coisas novas surgem. E principalmente também para fazer a defesa de um novo modernismo. 100 anos depois, uhum. da semana, um modernismo que tem a força das periferias como base. A, a, a cultura periférica é a base do novo modernismo. É ótimo. Que renova e reinventa a cultura todos os dias. Então, o estúdio SP, no centro da cidade, na Rua Augusto, uma rua democrática, fácil de chegar, ser uma base de expressões dessa cultura periférica, também me parece ser absolutamente fundamental. E dessa forma quem sabe também estimular que outras é, é, outras reflexões sobre o impacto do modernismo na nossa história sejam feitas e revisões sobre quais claro. são os protagonistas desse modernismo sejam feitas. claro até porque né, então assim 1922 teatro municipal né de São Paulo acontecia esse encontro essa explosão ali né que mudava os anos seguintes da do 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 do, do país assim da cidade do país com escultores, pintores e encontros clássicos, que às vezes você fala não acredito que esse aqui estava com esse aqui lá dentro do teatro municipal. Monteiro Lobato acho que era um... um, um não, Monteiro Lobato era um antagonista. A, a Anitta Mafatti fez a exposição junto com o Grupo dos Cinco ali, ali no, na Rua Líbero Badaró. Ela fez em 1917 essa exposição e Monteiro Lobato foi muito duro na crítica numa crônica no Estado de São Paulo. Que escrevia para o Estado. É, e isso gerou uma reação o Mário de Andrade, então, respondeu Monteiro Lobato. E aí começa, começa então, essa articulação desse grupo dos cinco inicial, Anitta Malfatti, Tarsila Amaral, Menotti Delpica, Mário de Andrade e Oswald de Andrade. É. Aliás, Mário de Andrade, é sempre bom falar, que gênio da nossa, do nosso país, que figura fundamental para a construção do nosso folclore, da nossa identidade cultural, o primeiro secretário de Cultura da cidade de São Paulo. É mesmo. É, aliás, o Departamento de Cultura que ele dirigia, no governo do Fábio Prado, que, que o convidou porque era um entusiasta do que ele tinha feito na Semana de Arte Moderna. É, foi um governo muito importante. As ações do Mário de Andrade são basilares para a construção desse parque cultural que existe em São Paulo. E depois, Mário de Andrade, com a sua missão do folclore brasileiro, praticamente definiu a cultura e o folclore brasileiro com as andanças por aí. Criou o IFAM e fez tanta coisa. Foi o primeiro departamento público de cultura do mundo. Caramba. Foi criado antes... Do Ministério da Cultura francês. É uma coisa muito. Muito, muito vanguardista. Alguns tinham estado na França já, sim, né? tinham vai. passado, estudado sim, sim. ali, né? traziam um conhecimento interessante. Assim, sim, né? todos eles tinham muita relação com o que acontecia na Europa e tudo mais. Mas o Mário tinha essa coisa de olhar para dentro do Brasil, né? olhar para o folclore, para a música, para a cultura, para as culturas é, originárias do Brasil de uma maneira muito contundente, muito forte. Tropical, né? É muito forte mesmo. E, e não é à toa que ele escreveu o clássico dos clássicos Macunaíma. Né? Exatamente. É, falando em folclore e também isso que você falou, né, do, quase como um parque aberto assim, né, São Paulo como um parque aberto, as estátuas de São Paulo, assim, esse, esse debate grande que há, ah, o Borba Gato sendo depredado ali, né, vandalizado no caso. Como você enxerga isso assim, como uh, uh, as, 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 né? Até tem aquele debate do Museu do Holocausto ali na, na, na Alemanha, né? de algumas pessoas fazendo uma selfie sorrindo no Museu do Holocausto, né? ou seja, é, é, o, a, a obra versus a história. Né? A pessoa que está lá na frente admirando aquilo como arte ou admirando aquilo como um, uma, uma, uma aula histórica mesmo do que aconteceu, né? é preciso olhar para trás para a gente poder olhar para frente e tudo mais. Como você enxerga, assim, elas devem ficar, algumas devem ser removidas, ou isso faz parte mesmo do nosso aprendizado? Eu acho que, eu acho que assim, em primeiro lugar é muito maravilhoso que esteja acontecendo esse debate. Eu acho que é um avanço social ah, justo, tremendo. É eu acho que a gente está avançando muito nas, nas pautas identitárias e a gente tem que avançar cada vez mais. E, e eu acho que o que nós precisamos viver agora, nesse exato momento, é aguçar o máximo que a gente puder esse debate. Então a gente tem que falar quem foi o Barbagato. Boa. falar quem foi e, e, e contar a história de todas essas personagens tem várias pessoas que defendem remoção e tem várias pessoas que defendem a manutenção para justamente é, fazer uma, uma, uma autocrítica histórica e contar a história, porque afinal de contas fez parte da história um, um, um fascinora daquele, é, ter sido um bandeirante um né? daquele ter sido homenageado em determinado momento. Aham, então é. eu acho que a gente está no momento de amadurecimento que a gente precisa contar essas histórias. Eu, eu lembro que uma das últimas coisas que eu fiz. Na secretaria foi fazer uma lista de 40, mais de 40 monumentos polêmicos na cidade, dentro da jornada do patrimônio, e colocar a história daquelas pessoas. não né? Porque é importante a sociedade saber, e o debate é importante para saber se fica, se não fica. Claro. Né? É, é, acho importante a gente chegar num nível de reflexão, né, para olhar para a estátua, olhar para nós mesmos, olhar para todas as Porque, questões sociais. Porque eu não havia isso, né? Pelo menos assim, eu, eu, eu passei tanto pela estátua do Borbagato, assim, eu nunca parei para na minha vida, mas, assim, Felipe, nunca parei para analisar estátuas, mas assim, isso é algo uma, que até é recentemente. Uma conquista na da sociedade, que... ah. uma conquista da luta, da luta antirracista, ah. uma conquista da luta em defesa dos povos, povos originários, uma conquista dos movimentos em defesa da diversidade. Perfeito. Então, é uma, a, a gente precisa valorizar isso, isso é avanço social. né? Ah. As coisas às vezes é, extrapolam, ah, tem exagero daqui, exagero daqui. É natural, é natural. Uhum, é natural. Uhum. E eu acho que o papel do poder público tem que ser fazer uma mediação em relação a isso, né? Você não tem nem que ser de um lado nem de outro, mas você tem que colocar ali um diálogo, claramente né? quem foram e tal. E se for o caso de remover, remove. Perfeito. Se for o caso de manter, manter. E fazer novas também, né? Assim, co começar também a, a, a reparar essa história, digamos assim, é. trazendo monumentos, né? Indígenas, claro, né? claro. pessoas realmente importantes. assim é, A gente anunciou bem. também, uma das últimas coisas que a gente fez foi. Anunciar cinco novas estátuas, né? Do, do Itamar Assunção, do Edmar, Ademar Ferreira da Silva, da Carolina Maria de Jesus, da Madrinha Eunice. Então a gente. E do geral do Geraldo filme, né? Cinco personalidades negras importantíssimas da história da cidade. Itamar Assunção? Itamar Assunção, é, geral do filme, é, Madrinha Eunice, que criou a Lava Pés, a primeira escola de samba da cidade de São Paulo. É, é, o Ademar Feira da Silva bicampeão olímpico maravilhoso o João do Pulo? não o Ademar Feira da Silva ele, ele é o anterior ao João do Pulo, ele foi bicampeão olímpico o, o, e, o, e aí a gente tem aí uma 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 um início de um revisionismo um início de uma de uma de uma ação é, prática contundente para que a gente possa valorizar esses ícones que, que não estavam sendo valorizados Exato. que estavam invisibilizados e tem que fazer muito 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 mais muito, né, mais, né? Uh -huh. e tem que ser o, e, acho que esse tem que ser o... O, o, o norte de qualquer política pública, em qualquer área, na área cultural, é obviamente central isso, que há é o, o, o foco total antirracista, né? De São Paulo ser um, uma cidade que se coloque como um farol antirracista. Aliás, uma bandeira maravilhosa que a Marta Suplicy está levantando ali na Secretaria de Relações Internacionais e que eu apoio totalmente, né? E eu, enquanto eu convivi com ela, Enquanto colega de secretariado, pude estar novamente com ela, que é uma pessoa que eu gosto muito, muito querida, e que foi, na minha opinião, a maior prefeita da história da cidade de São Paulo. E que levantou essa bandeira agora como, como secretário de Relações Internacionais. E você acha que agora então a gente tem uma retomada? O, o público vai ajudar, ou seja, o que a gente está falando aqui é uma prospecção. Né? A, gente, a, gente, a gente enxerga as coisas assim, a gente espera que essa volta as pessoas entendam a necessidade e a importância da arte e que elas abracem esse movimento cultural e tudo mais é, você acha que a gente vai ter como a gente teve naquele carnaval pós pandemia no século passado que é. dizem que foi o oh, carnaval não sei o que é. você acha que a gente vai ter esse, esse momento carma, esse carnaval que você está falando é muito interessante porque o, o primeiro samba gravado foi o samba do Donga né pelo telefone em 1917 e em 18, veio a, a, a gripe espanhola, né, que foi a pandemia da gripe espanhola, que foi muito dura e assolou duramente, principalmente o Rio de Janeiro, que era o berço ali, cultural uhum. do Brasil. E, naquela época, é curioso que não existiam carnavais de rua, né? não existia essa ideia de bloco de rua. Né? Uhum. Existiam cerestas, existiam ocupações de outras formas, mas não a ideia de bloco de rua. Uhum. Mas o cordão da bola preta, que foi o bloco precursor do Brasil que é o histórico bloco do Rio de Janeiro Não foi viagem. fundado em 1918 ele foi fundado durante a gripe espanhola e, e teve seu primeiro desfile em 19 que foi justamente esse carnaval é pós-pandêmico e na verdade ele inaugura o Carnaval de Rua no Brasil caramba, né? então caramba. olha a força dessa retomada pós por isso que esse canal Porque foi 19 e depois vem 22 logo é, na sequência né é, isso foi lá no Rio e a Semana de Arte Moderna foi em 22 que também foi um processo absolutamente relacionado com esse com essa necessidade de se reconstruir de se é, modernizar e de se buscar referências próprias da arte brasileira enfim Realmente, eu acredito que isso pode acontecer. Eu acho que a gente tem que ser muito responsável agora. Eu acho que a gente tem um trabalho de conscientização do público, de conscientização dos artistas, de conscientização da produção cultural em geral. Mas eu acho que tá, as coisas estão caminhando muito bem. Né? Aqui na cidade, a gente tem um número impressionante de imunizados. Né? A cidade alcançou 100% já é, de primeira dose para para pessoas acima de 12 anos, né? Então, em breve nós vamos ter 100% de imunizados na cidade, a vacinação avançando, os números caindo. A gente tem que ter esperança. É. E a gente tem que fazer as coisas como os protocolos mandarem, com, de acordo com as autoridades sanitárias, mas a gente tem que fazer. fazer né? A gente tem que realizar. É. A gente tem que acreditar que a gente vai poder é, reviver tudo isso. E eu acho que vai, e aparentemente vai ter carnaval. E se, claro, obviamente, se as coisas continuarem dessa forma. E com certeza, havendo carnaval, a gente vai ter uma coisa absolutamente maravilhosa para se celebrar, que é. Você está louco para o carnaval. Olha, eu estou bastante. <laughs> eu tô... estou louco para o carnaval. Anos. Não, um ano sem. É um ano sem como é que é? é foi, não teve um ano o Carnaval em dois incrivelmente, 2020 ano. ainda teve Na, né? no finalzinho ele quase um pouquinho antes da Total, da pandemia quarenta é, e e aí foi um e foi o maior né da, da história da cidade inclusive mas eu acho que seria muito bonito é, o Carnaval seria o reencontro da cidade com das cidades consigo mesmo falando de uma maneira mais ampla do Brasil consigo mesmo uhum. e apontaria a maior festa popular é. para entrar no ano de 22 para que a gente possa transformar o Brasil e tirar esses canalhas que ocuparam o poder do Brasil a partir desse, dessa reconexão do Brasil consigo mesmo uhum. e da força da cultura brasileira. O carnaval vai ser um grande ato anti-Bolsonaro, com certeza. Com certeza. Um, um ato que vai nos unir diante dessa barbárie. Então. É um ponto de encontro. O carnaval sempre uniu o Brasil. É um ponto de encontro muito importante para acontecer em 22. Então, além de todo esse elemento de retomada cultural, de retomada do carnaval, além de todo o elemento da celebração de 22, além de todo o elemento de comparação com 1919, pós-pandemia, uhum. tem a responsabilidade cívica Perfeito. de todos nós encontrarmos um denominador comum para tirarmos a estupidez e a barbárie do poder no Brasil é uma, é uma, tem um simbolismo de manifestação né sem esse carnaval, dúvida é um protesto assim. Ele já é, um manifesto, é uma manifestação mas dessa vez é um, um protesto é um manifesto é com alegria com a força as, a, os, os grandes protagonistas do carnaval os blocos grandes as grandes escolas de samba né, os grandes blocos afro da Bahia, o Olodum maravilhoso, ah, é. o Ilê, ah, é, ah, os filhos de as todas as forças carnavalescas, os, o grande cacique de ramos no rio, Bola Preta, o grande galo da madrugada em Recife, o Acadêmicos do Baixo Augusta, todas grandes, essas grandes expressões da, da cultura carnavalesca têm uma responsabilidade muito grande com a retomada e com um, é, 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 é com aí com a com a responsabilidade também de apontar um horizonte e, e, e falar vamos soltar o grito da garganta o grito que estava aprisionado dentro das da, das, das, casas, das casas dos é, apartamentos durante é, tantas todo, e tantas né? é, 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 maluquices que foram ditas nesse período e tantas mortes geradas por esse desgoverno e vai ser também um momento de, de se homenagear as vítimas e a gente pensar no que a gente quer para o nosso futuro Léo é sambista, Léo. Como é que você tá? O que você tá aguardando pro, pro carnaval? Vocês estão fazendo esquenta de carnaval, alguma coisa assim? Mas você é sambista dos blocos ou do, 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 do sambódromo? Eu já fui do sambódromo e agora eu sou dos blocos. Você é dos por blocos. Por causa das meninas. Ah, é mesmo? Elas começaram Elas a curtir aos três anos e aí já tem um roteiro de em dois blocos por dia por causa das pra meninas. Ir, é isso. <laughs> que maravilha. É que é maravilha. Tainá, prepara que vai ter carnaval esse ano, Tainá. E, e a curadoria do estúdio SP, assim, que sempre foi um. algo muito forte nisso, né? Ou seja, revelou tanta gente. É, eu lembro que a, a, a entrevista, eu entrevistei a, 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 a Gadu, Maria Gadu, uma é. vez, e ela tava ali, ela ia fazer um dos, acho que o primeiro show dela, um dos é. primeiros. A até hoje lembra dessa entrevista. Como você faz essa curadoria? E agora, assim, acho que você vai tentar ali um híbrido entre nomes que foram revelados no Estúdio SP, né, para trazer uma nostalgia assim e novos nomes assim, aonde se encontram novos nomes da música hoje em dia aqui em São Paulo. Eu estou fazendo a curadoria com a minha irmã, com a Ro, Roberto Youssef, que sempre foi uma, foi programadora do estúdio é, também naquele período. Está sendo muito gostoso porque a gente está conseguindo fazer um exercício de juntar, como você disse. Os nomes revelados pela casa, grandes nomes foram lançados no palco, nomes que. grandes nomes que teriam sido lançados pelo estúdio se o estúdio tivesse existido continuado. continuado. Ali, uh -huh. Tributos clássicos, que era uma característica da casa, os tributos, né? Das bandas, que os artistas que fazem tributos. Então, Tim o, Maia. é, Del Rey, Vang uh -huh. é, Beats, Miranda Cassim tocando M, André Frateschi tocando Cassin. Bowie. E claro, com certeza. Ah, é também projetos especiais de parcerias, por exemplo, A Noite Fora do Eixo vai voltar, Fora do Eixo, Mídia Ninja, grandes parceiros meus de longa data, parceiros do Estúdio SP. São é tão bom poder ter esse nível de articulação, a casa ter esse nível de articulação também do ponto de vista da comunicação, do ponto de vista político, verdade, tal. Verdade. Verdade. É Agora nós fechamos uma parceria com o Festival Koala. O Koala Ola vai Feste, ter uma noite, uma noite fixa no Estúdio SP. Ah, que legal! E outras tantas parcerias, para lembrar aqui, é, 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 da, da maior parceria que nós tivemos, que foi com o Instituto, com Daniel Ganjamin, a Seleta Coletiva, a noite que talvez tenha sido talvez uma das mais emblemáticas aí. Não, é e da, a qualidade, da... assim, lá em a qualidade qualidade acima, Não, os, a, música boa, cara. Acima é. de tudo. E, assim, a gente fez essa mescla e chegamos a um resultado muito bonito para esse primeiro é, para primeiro momento, né? Que é o mês de os meses de novembro e dezembro de 21. Então a gente está juntando a Cell, o Otto, a de Luna, com o Zudzilla, o Bexiga 70, o KLJ, a Tie, o Inocentes show de 40 anos, Inocentes Nossa. a Tuyo, o Del Rey, o Heroes, a Miranda. Cassinho, o Vang Beats, que é o Vanguarte tocando Beatles, né? Ah, caralho, o Chico Chico, o grande entretão. Chico Chico querido, que vai lançar o seu disco aqui no estúdio, filho da Cássia Heller. O, tre o Trevo, A, a Noite Fora a Noite, como eu disse, A Noite Coala e artistas desse projeto que é o nosso projeto mais querido, que é o Cedo Sentado, que nós vamos retomar. Que começa de dia, certo? Não, começa mais cedo, mais cedo. É, vai ser toda quarta-feira. Vai ser sempre apresentando dois artistas, sempre gratuito, e com as apostas do Estúdio SP para formação de público. É, Felipe, nós precisamos renovar entendi. a música brasileira e nós precisamos garantir a continuidade da renovação da canção. Né? A gente precisa ter palcos que se dediquem para a renovação é, da, da, da canção e da nova música. Então, a gente tem nomes como a Nina Maia, a Gaê, o Chico Bernardes, dois de um. Maria Melo, Benti, Marieta e o Trevo, que fazem parte desse primeiro ciclo do Sede Sentado. Pode ter certeza que esses nomes aí, uhum. que vão ser lançados agora, daqui a pouco, vão estar. Total. Isso que você falou das canções é porque canções são registros históricos, né? É, de a canção. A, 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 a música brasileira tem uma tradição baseada na canção, né? Uhum. A, a canção é, é a registra, a canção entra na memória afetiva, a canção, a melodia, essa, essa força. É, da canção da, na música brasileira é inegável. Então, o que a gente tem que garantir é que haja renovação da canção. Para nós podermos renovar a música popular brasileira. Né? Essa... Era um festival da canção, não era que chamava? Festival da canção. Sim, né? os grandes festivais, ah, festivais é. da canção. Um cara. pouco esse espírito, né? É, você tem artistas novos apresentando músicas autorais, de forma inédita, para um Exato. determinado tipo de público. Exato. Então, as casas são fundamentais para ver a formação de público para esse. Para esses artistas. Né? Assim como foi o show da céu há 15 anos atrás no uhum, Estúdio SP. Claro. Assim como foi, como foi o primeiro show da vida da Malu Magalhães no Estúdio SP. O primeiro show da Tulipa. Ou assim como foi esse show da Gadu. Ah, né? é, na, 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 já no Estúdio da Augusta. Da Augusta é. Assim como foi o show do Genesi. Assim como foi o show do Silva. Assim como foi o show desse. É tanta gente que, cara, que, é que a gente, gente acaba boa. esquecendo. A Thier e tal. Enfim. Tanta gente boa e, tão, e tanta gente forte. Assim como foi lindo ver na Seleta Coletiva em determinada noite no estúdio SP o Criolo cantando pela primeira vez no palco Não Existe Amor em SP. Assim hum, como Deus. foi lindo ver surgiu o emicida fazendo grandes intervenções maravilhosas que já davam uma palhinha desse genial artista que ele é. Enfim, todas essas coisas de forma muito forte, muito contundente. Isso é cena. Isso é trabalho coletivo, isso é zelar pela força cultural da cidade, uhum. a, a Força Cosmopolita de São Paulo, e construir junto uma, um projeto que, que é, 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 um, é muito mais do que uma casa noturna, mas pode ser considerado aí uma, como diz, disse o hermano Viana é, é, é sobre o Sudesp uma política, poderia ser usado como exemplo para a política pública, para é, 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 renovar e para agitar, agitar né? uhum. a, as cenas criativas e as indústrias criativas locais das cidades. Né? São, são coisas que são fáceis de fazer e que precisam é, acontecer é, pelo Brasil inteiro. A gente já teve uma época em que o Gilberto Gil fez os pontos de cultura, agora eu espero que o próximo governo, depois dessa, dessa, dessa loucura que a gente está vivendo, possa fazer ah, os territórios criativos, né? dos pontos de cultura para os territórios criativos. Né? E os públicos vão, o público também vai aprendendo a alimentar tudo isso e a participar disso tudo, porque a partir do momento que você participa, você pode ser um dos primeiros a ver o crioulo cantando, Sim. Né? ou seja, você a partir não não vai só no famoso, não vai só no explodido, vai lá também, vai alimentar a cena que você gosta e tal, porque dali dali cinco anos os nomes que estão surgindo ali serão os grandes nomes assim e você sentido. sabe que eu acho legal também a gente fazer a seguinte reflexão né a gente tem que enquanto setor cultural aprender a ser protagonista da política ótimo é engraçado que a, a, o setor cultural sempre busca o protagonismo no seu né nas suas mais diversas variadas linguagens natural né? faz parte da Sim, da, da essência da arte é. mas quando o assunto é política a gente está parece que há muito tempo aceitando ser coadjuvante então o que, que a gente precisa fazer? A gente precisa trabalhar, articular esse setor, com essas diversas ações espalhadas pelo Brasil, o Estúdio sp é uma, mas tem uhum, milhares uhum. de ações desse tipo. Criar uma articulação necessária para pautar em 2022 a cultura no eixo central de desenvolvimento econômico e social das cidades, dos estados e do país. Só assim. Vendo a cultura como uma saída justa, próspera, sustentável, democrática para a crise que nós estamos vivendo, nós vamos perceber a potência da cultura na geração de emprego e renda, na diminuição das desigualdades sociais. Na educação. Na educação. Por que, que o agro tem tanto incentivo e a cultura não tem? Por que, que a indústria automobilística tem tanto incentivo e a cultura não tem? Por que, que todas as outras áreas industriais, econômicas, tem a atenção das equipes econômicas que formam o governo e a cultura não do... tem. Então, a cultura tem que estar no centro do é debate, sim. no eixo de desenvolvimento. Só assim a gente vai parar com migalha orçamentária e vai conseguir ter o fluxo necessário, a partir inclusive de uma visão moderna de economia criativa, parceria público-privada, que é o que aconteceu no, em Portugal, na Espanha, na Coreia, na Inglaterra, enfim, em todos os países que foram deram bons enormes em relação à sua economia criativa e sua cultura nesse elemento de desenvolvimento econômico social só assim a gente vai ter isso e o Brasil pelo amor de Deus é tão rico é tão forte é tão potente a nossa cultura é tão maravilhosa é a saída é a saída para a crise que a gente vive é apontar para essa centralidade da cultura incentivo financeiro para a cultura deve vir do público e deve vir do privado também é uma união ali claro. entre os dois se entendendo e claro. a cultura é ela tem um elemento de identidade nacional que precisa ser valorizado de identidades, né, que precisa ser valorizado e fomentado com dinheiro público, Perfeito. sim, as linguagens. Como uma bandeira pública, é, né, bandeira como uma bandeira pública. de governo, tem né? Tem que ter isso, tem que aumentar os orçamentos para as linguagens e também a gente tem que ter uma visão relacionada à economia criativa como estratégia de desenvolvimento, e isso sim tem que ter a participação total do privado, a parceria total, a gente não pode ter medo de CNPJ, pelo contrário, a gente uhum. tem, que ter parce, tem que parcerizar com o CNPJ, Perfeito. porque a gente tem que saber, a gente tem que entrar numa onda que é o seguinte, a gente tem que entrar naquela onda que nem, que nem diz aquela música, que eu só quero saber do que pode dar certo, nós não temos tempo a perder, nós temos que fazer o que dá certo, não dá pra gente ficar viajando muito, né, então assim... É como, é, é, o Guilherme Arantes também diz, né, que é infelizmente nem tudo é exatamente do jeito que a gente, é, a gente, que a gente sempre quer, né? uhum. a, gente, a gente precisa achar mínimos denominadores Uma comuns, equação, né? a equação e unir e, e, par, e, e ir para frente, para cima nesse numa, numa frente que possa é, colocar essa cultura no, a cultura a nossa cultura no eixo de desenvolvimento econômico e social. Pessoal. Estúdio SP tá voltando, então. Você ficou falando aqui, eu fiquei lembrando da, do. Ar arquitetonicamente vai estar tá, vai tá igual, assim, né? Não vai ter uma, uma... Não, é, vai ser parede pare... separando as coisas, não, não. Imagina, vai ser tudo parecido. Tudo ali. Aliás, tem uma novidade: a gente vai abrir um bar, um balcão de bar para a rua. Puta que legal. É uma coisa que a gente tá fazendo Olha, em homenagem legal. ao Rivalzinho, que é o projeto que eu fiz lá no Rio de Janeiro, no período que eu morei lá. É, o Rivalzinho foi lá na Cinelândia, ele era para fora do Teatro Rival, né? direto na rua, no calçadão. Foi muito importante ali para uma revitalização daquele período ali da, da, da Cinelândia, de agitação e efervescência. E a gente vai abrir um barzinho para fora do estúdio também. Então, quem não, quem não entrar, de repente, pode ficar no barzinho fora, é isso? É, a gente quer confusão, né? A confusão <laughs> sempre faz parte <laughs> o dessa, bloco. dessa... Bloco do estúdio. A Super. gente tem que ocupar a rua, até a dimensão do estúdio para a rua, a dimensão para quem passa na Rua Augusta e que. Se... Que as pessoas tenham pertencimento se integrem. e se entreguem uhum. àquela proposta. Aproveitar essa força dessa marca, o, o recado que ela passa, o carinho que todo mundo tem, e tentar atingir o maior número de pessoas possíveis é, é, é para que isso possa ser algo que faça parte da vida das pessoas e que ah, possa ajudar a cidade nesse momento. E a fonte continua aquela do, do, do grafite? Então, a fonte Pér foi renovada. Ah, foi renovada. A, fonte, a fonte era um stencil. E, a de, e depois de tantos anos, que foi feito em 2005, né? Uhum. Então, depois de dois tantos anos, nós achamos legal renovar, a gente renovar a marca e nós trouxemos a linguagem da pichação. É. Que o, o, o GG Learte, que é faz parte do coletivo Sustos, um dos mais importantes coletivos de pichação da cidade, fez, até como uma provocação Perfeito. também para a gente parar com essa com essa besteira de criminalização do pichador pichação é sujeira é né? porque a gente precisa na verdade abrir espaço para essa arte valorizar essa arte nossa os trabalhos deles são tão maravilhosos inclusive grande parte da decoração do estúdio vai ser baseado na arte da pichação né? então é, é é uma maneira também da gente fazer uma renovação é, da arte urbana tanto tempo depois e continuar sendo a estética da casa, a arte urbana, ela é, vai ser toda envelopada com lambe-lambe, vai ser toda tagueada vai ser vai ter bomber, vai ter picho e vai ter muita vida urbana dentro, como é, como sempre foi lá atrás e como agora vai ser atualizada. Demais, dia 19 de novembro, então entrem no site, né, quem quem quiser comprar. É, estúdiospaugusta.com, o Instagram é, é augusta e os ingressos estão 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 bombando, estão sendo é, vendidos já. já da, a da a, Céu, a né? Céu já esgotou, muitos dos outros estão Do vendendo. KLJ, eu tô de olho do KLJ. É, essa noite vai ser Pô, muito bonita, é muito histórica, muito forte. Grande parceiro nosso, grande DJ KLJ. Pessoal, então. obrigado, Ale. Felipe, foi obrigado, uma honra tá? participar, conte comigo para tudo. Parabéns pelo programa, parabéns obrigado. pela Diversidade de temas que você trata, é muito importante ter comunicadores como você que abordem sem medo todos os assuntos, com curiosidade, com sagacidade. Tamo junto. É, arte. Quase, um, é quase um estúdio SP do podcast aqui. <risos> Certamente. <risos> Mas é isso, a gente tem que lembrar que nada acontece por acaso e, para todo mundo que está nos ouvindo, que arte é ocupar, a gente tem que ocupar os espaços públicos, privados, a, a, tudo que a gente puder. Cultura e com arte. É isso, ocupando vocês farão arte. Pessoal, semana que vem estamos de volta com mais entrevistas aqui no Sistema Solar e obrigado a todos que acompanharam a gente. Tchau!